pra fazer o upgrade, viu, gente? Eu vou até abrir aqui. São equipamentos para upgrade. Parafuso 4. Olha, deu uma chiada, hein? Manual. Vou configurar o bichão. Ai. Placa. Ele já ligou, agora tá conectando nós. É, pessoal, bonito, gostei. Fininho. A borda fininha. Não é caro. Paguei R$ 1.700 nesse notebook. É isso aí, pessoal. Tá conectando aqui. Aí eu vou esperar aqui porque já tá demorando. Beleza? Então, por enquanto só isso. Até mais aí. Obrigado aí quem assistiu até aqui. Ah, não, pera aí, olha lá. Vamos ver. Será que vai ligar agora? É porque é novo, né? Não é a primeira ligada. Já com certeza faz teste, né? Mas acho que demora um pouco, né? Porque como eu tô configurando de fábrica, colocando Brasil, tal, essas coisas. Beleza, pessoal? Vai ligar ou não vai? Meio complicado, hein? Vamos ver o que, que tem aqui. Usando volume. Mais. F. Delete. Print screen. Aqui, ó. Vamos aceitar, né? Aqui, ó. Vamos aceitar. Vamos ver o que mais aqui. Ó, completinho, mano. Dá o nome do dispositivo. É. Lenovo Novo.
Beleza, pessoal. Então, até mais aí.